Falar de abastecimento de água. Isso porque tem muitos moradores aí reclamando, né, que em alguns bairros não chega água, em outros reclamam que a água está muito fraca. E a Dayana Oliveira foi conversar com o gerente regional da Sanesul, o Adilson Bahia, que esclareceu sobre essa situação. Confira. Segundo o gerente, a falta de água pode estar relacionada à manutenção em alguns pontos da cidade, o que pode ocasionar o desabastecimento no bairro por um período. A falta de água em Três Lagoas possa ser que esteja relacionada a algum tipo de manutenção no bairro. Vamos supor, você vai fazer um vazamento e possa ser que você tenha que parar lá. Para você fazer o vazamento, você tem que fazer intervenção na rede. Então é uma situação espontânea, questão de 15, 20 minutos. Mas questão de falta d'água no município de Três Lagoas, em qualquer um dos bairros, não existe. Hoje Três Lagoas tem um sistema, né, de abastecimento de água para atender aí o município hoje atualmente e um crescimento aí vegetativo por mais 15, 20 anos. De acordo com o gerente, mais dois reservatórios já foram solicitados pela empresa e há um processo licitatório vigente para a aquisição dos mesmos. Inclusive, né, a empresa está licitando mais dois reservatórios, né, um no sistema Santa Terezinha e um no sistema Vila Piloto, já pensando em atendimento futuro, não é atual. Né, a empresa já está antecipando. Outra situação está relacionada também à pressão da água, que em alguns períodos do dia fica menos intensa em alguns bairros. O gerente explica que a empresa realizou um procedimento com o objetivo de reduzir perdas com os vazamentos, o que influencia diretamente numa intensidade menor do abastecimento de água das residências. Ocorreu aí nos últimos 60 dias, 90 dias, a Sanesul de Três Lagoas iniciou a setorização. Nós temos cinco sistemas, que são os cinco sistemas maiores aqui. E nós setorizamos a cidade, que é o distrito de DMC. E com essa setorização, qual que é o objetivo? Você diminuir, né, a pressão, né, buscando questão de eficiência de vazamentos. Então a gente tem que entregar lá no cliente, conforme a norma técnica, com 10 MCA. E com essa setorização, com a pressão que estava 20, 25 MCA, hoje a gente está atendendo lá o cliente com 12, 14, né, em média aí de 12 a 15 MCA. Então eles sentiram essa diferença de pressão, porque de janeiro até maio nós executamos a setorização do município, né, com o objetivo, né, de trabalhar com questão de redução de perdas. E quando o assunto é reclamação, o consumidor tem à sua disposição canais através da internet, por meio de agência virtual, aplicativo, WhatsApp e também através do 0800, para registrar a sua reclamação ou também esclarecer algum tipo de dúvida. Os canais virtuais podem ser acessados através do endereço eletrônico agencia.sanesul.ms.gov.br. O número do WhatsApp para atendimento é o 85 2180 5454. O telefone é o 0800 067 6010. O atendimento pode ser feito ainda através do aplicativo Sanesul Mobile. Hoje a gente conta com uma equipe, né, para atender a demanda, sim. A gente tem, toda vez que o cliente solicita um serviço, um prazo específico, né, nós temos os nossos canais de comunicação e a gente trabalha em cima, né, sempre de executar todos os serviços dentro do prazo do cliente. Então a gente está trabalhando, né? Aquele cliente que às vezes não atendeu o prazo, ele pode ligar na Sanesul, tem o 0800, tem o WhatsApp, tem a agência virtual, mas a gente está executando todos os serviços dentro do tempo padrão aí para atender o cliente.